Eu sempre sonhei em ser um artista, mas entretanto o meu pai sempre foi contra isso. Por falta de formação, talvez. Sou Silvestre Kizemba, sou artista plástico, tenho 32 anos. É um pouquinho difícil falar sobre nós, pronto. Pelo menos eu tenho essa dificuldade, mas pronto. É um pouquinho da materialização da história que a minha avó contava, que era uma história de maquixes. Com essa exposição de dar cabo, tipo, esses filhos, tipo, vão ser apresentados para um mundo, e ficamos assim.